Fala, mestres e mestras da minha querida Caldeia BR, Caldeia Broadcasting Station ou Estação de Transmissão da Caldeia BR, volume 9, aqui com vocês, trazendo mais novidades sobre o canal, e dessa vez temos umas coisinhas aqui a colar fora da curva que talvez seja interessante. E para esse volume da Estação de Transmissão, temos o nosso querido Rafael Valente. Dá um oi, Rafa, como é que você tá? Boa noite, gente. Aqui está a pessoa mais honesta que vocês vão ouvir essa noite, Rafael Valente. É um prazer estar aqui de novo. Eu vou ignorar isso. By the way, a foto do Oberon não foi escolha minha, foi do próprio Rafael, né, Rafa? Esta foto representa honestidade. Uma honestidade muito boca suja, mas ainda representa honestidade. Como vocês podem ouvir de fundo, temos a nossa grandiosíssima Amanda Zuri, que acabou de espucar a tela. Dá um oi aí, Amanda, comenta aí. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Amanda Zuri, faço a voz aí, para quem não conhece, faço a voz da Arturia Pendragon e suas versões aqui no canal KBR, tudo bem? Grande Amanda Zuri, e diferente do nosso Rafael, eu escolhi a foto da Amanda e ela tá com a segunda sessão da Arturia Caster de Verão, porque é maravilhosa. Por que não, né, Thales? Por que não? Eu imaginava isso. Por que não, não é mesmo? Mas enfim, esses são os nossos convidados dessa edição. Lembrando que a Amanda Zuri faz live na Twitch, segunda a sexta, né, Amanda? Isso, segunda a sexta, a partir do meio-dia, estou online aí na Twitch e no YouTube também. Ah, verdade, ela tá fazendo live no YouTube agora também. Verdade, eu esqueci desse detalhe. Então, se vocês quiserem dar uma moral, sigam lá, Amanda. Tanto no YouTube quanto na Twitch. Ela posta dublagens também no canal do YouTube. Não faz sua live, não. Então, se você quiser ver mais dublagem da Amanda, tá lá, né, Amanda? Exatamente, segue lá. Zuri Otaku, tanto na Twitch como no YouTube, gente. Tá aí na tela aparecendo. Rafa, falando nisso, você vai querer que eu mencione alguma coisa? Ah, pode mencionar que eu já fui streamer de Fire Emblem na Twitch. Eu gosto de disparar a palavra de Fire Emblem. De Fire Emblem. Entendi, beleza. Para quem tá se perguntando, sim, a Arturia, quer dizer, a Amanda não está com a sua ascensão da Arturia Caster à toa. Temos aqui Verão de 2024. Sim, o verão de 2024 já passou, mas como a gente tá no sudeste do Brasil, o verão só vai embora quando o inverno chega. Só existe inverno, o resto das estações é verão. Então o verão ainda continua, não está atrasado, é coisa da cabeça de vocês. Nós vamos falar sobre verão de 2024. E, por favor, Amanda e Rafael, o pessoal que está assistindo, prestem atenção. Olhem na tela o que está a seguir, o que está a vir a seguir. Ouvi dizer que ocorreu uma catástrofe nesse verão, então eu respondi ao chamado. Arturia Caster presente! E claro, é verão, então vim de maiô. Olha, eu não sei os detalhes, mas deixa comigo. Pode confiar, pode confiar! Hã? Você quer saber se minha classe mudou? Isso é... Ah, vai saber, né? Grande ritual anti-calamidade. Começar! Troca de roupa miniado para Excalibur! Espadas sagradas, liberar! Oh, divindade sagrada, perdoai-nos por nossos pecados! Uma coisa é certa, não chegou early 2024, mas sim no meio de 2024, basicamente. Mas para quem não tem pressa e sabe que é inimiga da perfeição, estamos aqui com a nossa Arturia Caster, Zertúria, famosinha, aí finalmente finalizada e pronta para ir ao ar logo após esse broadcast. Então, quem está assistindo, fique atento que no final já vai estar liberando aí para vocês assistirem a estreia da dublagem junto com todo mundo. Finalmente,
né? Mas deu trabalho, meu Deus do céu. Né, Amanda? Nem, Amanda, então, nem se fala. Ai, nem, socorro, gente. Muita vontade de bater no Thales. Não me culpe. Não me culpe. Culpe a Type Moon, que fez um boneco com três bonecos dentro de um, basicamente. Eu também sofri igual você, velho. Vontade de jogar das cachoeiras. Não aguentava mais. Mas falando em três bonecos em um, tá aqui na tela. As três variantes dessa boneca. E tem uma coisa interessante nesse vídeo, porque eu tinha três bonecos pra colocar dentro de um vídeo, basicamente. Então eu tinha que tematizar, eu tinha que deixar o negócio mais criativo. Com isso, nós temos a versão Rapper, a primeira ascensão, a versão Alice no País das Maravilhas, a segunda ascensão, e a terceira ascensão, que remete à realeza. Eu peguei e dividi entre esses três temas dentro do vídeo. Foi bem divertido, por mais que tenha dado um trabalho gigantesco. Foi complicado. Mas são esses três temas que vai ter. O vídeo ficou muito, como posso dizer, ficou bem dinâmico. Então, dá um valor lá, compartilhe o vídeo quando sair. Porque, rapaz, dá um trabalho. Enfim, temos aqui agora, bate-papo com a Amanda Zuri, né, senhorita Zuri Otaku? O que será que vai vir dessa vez, hein? O que será que vai vir pro colo da Amanda? Olá, primeira perguntinha. Qual foi a ascensão que você mais gostou de dublar entre as três? Entre as três? Vou botar a imagem de volta aqui, ó. Entre as três, a Alice, a Rapper ou a Rainha, né? A da Realeza. Cara, a que eu gostei, eu vou dizer... Desculpa, galera. Eu gostei mais de, assim... Foi mais divertida, assim, Eu achei mais divertida a primeira ascensão. A Rapper lá. A Rapper. Ela mais doidinha, né? A mais doidinha, fiquei mais livre e tal. Livre pra fazer várias coisinhas aí na dublagem aí. Aí, menos nas outras, assim. Quer dizer, nas outras também fiz, mas eu fiz menos, bem menos. Na última não deu não, gente. Na última... A última, né? Tá dentro ali da linha do cortês o tempo todo. Já a versão rap, ela já é mais, como posso dizer... Eu acho que, Rafa, ela seria a versão da própria Castúria, só que realmente solta, sem estar presa à parte da Alice, né? Já que a Alice, ela tá meio que atuando como a Alice em si, do País das Maravilhas. Sim, posso dizer mais que a Artoria Caster Berserker Rapper é basicamente a Artoria do LB6 encarnada. De todos os aspectos. Tanto em atitude, personalidade e, de certa forma, também espírito competitivo extremo. Isso me lembrou... Esperando que vem pra ver. Isso me lembrou, sabe o quê? Isso me lembrou aquela cena. Aquela cena marcante demais. A gente chega no rei da Maybe... Da Nocturne Abbey, o que a gente vai fazer? A sugestão da Artoria Caster. Bora explodir a entrada e invadir o castelo. Simples, pô. Solução simples. A galera não quer me escutar porque não quer. Essa aí daria um excelente soldado de guerra. Né? Excelente. Pela frente ainda. E os soldados da Nocturne Abbey apareceram. Ah, não. Vocês querem conversar com a rainha? Não, tranquilo, bora lá. Ah, Castúria. Hã? Assim? Tão fácil? Ela literalmente excluiu o diálogo. Foi pra violência direto. Nossa, bom. Realmente. Não, o diálogo dela é esse. Já viu o meme? Um taco de beisebol com a palavra diálogo. Eu tenho certeza que a Arta adoraria. Ai, meu pai. O que seria da sua vida sem a Artoria Volubo? Mas enfim. Próxima pergunta. Quem foi a mais complicada aí pra ti? A Rapper, a Alice ou a Avalon? Qual das três? Qual das três? Acho que... Sempre... Eu vou dizer que quando o personagem ele tem que manter uma linha assim, tênue, de uma personalidade muito fixa, um jeito assim, que você não pode muito ceder tanto assim... Acho que realmente a mais complicada é realmente a ascensão da realeza, cara. Porque ela tem um tipinho que, tipo, às vezes eu quero lá, mas eu não segura, mano. Não é assim, não é desse jeito.
tem que ser mais ponderada, não pode ser tão... Não pode ser tão energética. Quer dizer, ela é energética, ela é animada, mas só não é tanto, não é que nem a rapper. Alice, que fazer quase na mesma linha, assim. Ela é mais calma, mais serena, você tem que manter difícil. Às vezes você tem que falar as palavras, todas as letras, todas as frases, todos os R's, os S's, todo mundo tem que ouvir tudo, porque ela é assim. É. Exatamente. Teve até uma fala que a Amanda, ela simplificou para um português mais simples. Eu tinha colocado um português mais, como posso dizer, complexo. E eu tive que voltar para regravar justamente por causa disso. Porque teve que voltar. É, ela é... Atraíluemos, é a fala. É um jeito muito formal de falar, muito, muito mais complicado. Que coisa, sabe? E eu queria colocar essa identidade porque ela é assim. E por conta disso, teve mais trabalho. Ela realmente tem uma, segue uma linha. Que dá pra sentir que a rapper, ela é mais... Ela é mais normalzinha entre as duas. Mais solta, mais vida louca. A Alice, ela já tá meio que... É uma mistura de vergonha alheia o tempo todo. E loucura o tempo todo. Tá lá na ponta. E a realeza é totalmente o oposto, né? Interessante ver isso daí. Terceira pergunta, senhorita Amanda. Tem alguma fala em especial que você mais curtiu, que você mais levou pro coração, que você adorou? Agora você me pegou de muito, porque foi tanta fala que eu não tô lembrando, assim, de uma específica. Não é que eu não... É porque eu tenho uma memória fraca, gente. Eu sou um peixinho, eu sou um magicarpe, entendam. É, mas... Deixa eu lembrar... Uma fala agora da ascensão da Alice. Ah, eu não tenho culpa se você não tem. Se você. Como é que é que ela fala que eu não sou do seu mundo? Esqueci. Não é do jeito do seu. Não é do seu jeito. Eu não lembro agora da fala. Ah, eu acho que eu sei que é. É. Tem uma que ela fala. Eu não sou louca. Essa aí. Eu não sou louca. Eu esqueci. Ah, não, eu também esqueci, droga. Todos os dois esquecem aí. Aí fodeu, aí que lascou. Ah, peraí que eu vou achar isso aqui, peraí. Peraí que eu vou achar isso aqui. Eu não sou louco. A minha realidade é apenas diferente da sua. Ah, essa daí, né? Eu não sou louca. A minha realidade é apenas diferente da sua. É muito bom, cara, muito bom. Bom, com isso, temos aqui easter eggs com o senhor Rafael Valente. Rafael Valentino. Né, senhorito Rafa? E lá vamos nós. Pra quem não sabe, o Rafael Valente, ele me ajudou a localizar algumas palavras. Por quê? Porque o jogo não tem o servidor unificado. Logo, é 2 anos pra chegar no NA em inglês oficialmente. Então eu tenho só os fãs pra traduzirem. E como os fãs são suspeitos, e eu já me ferrei na tradução por causa disso, eu chamei o Rafael Valente, que morou no Japão durante a infância dele inteira. Ou até a adolescência também. Não sei. Foi dos meus 6 anos até 11, 12, 13. Foi dos meus 6 anos até os 13. 7 anos. Sete anos. Bons tempos. E com isso, ele me ajudou bastante em algumas frases. O primeiro deles, não sei se tu lembra, Rafa, foi a questão do Hector. Hector e Mac. Pra quem não sabe, deixa eu botar na tela. Hector é a orca e o Mac é o pássaro. A gente demorou pra entender isso. Nossa, a gente demorou pra entender quando é que ela tava falando alguma coisa relacionada a instrumento musical. Como, por exemplo, refrão. Porque quando ela fala refrão... A animação dá uma ênfase grande na, acho que na orca, se não tô enganado. E a gente pensou que isso era a orca. O nome da orca. É. Mas não era. É, porque ela fala refrão, por favor, em japonês. E parecia que ela tava falando pra orca. E fazer alguma coisa, por favor. Mas não. Ela tava pedindo refrão pra sei lá quem. Tá ligado? Eu acho que pros pássaros, pro pássaro e pra baleia, porque ela tá literalmente, né, cantando, ela literalmente tá no papel de uma rapper ali, e ela precisava de um refrão, a baleia fazia beatbox.
Só que é refrão. Resumindo, é Berserker, pessoas. É muito louco. Mas a gente conseguiu descobrir depois de o Rafa, depois de quebrar a cabeça. Nossa, que, não. Foi pra quebrar uma cabeça. Foi. Difícil, viu? Foi divertido. Foi, eu olhei umas... Eu reli a frase umas 3 vezes e parecia que ela tava realmente se referindo a alguma coisa. Ela, ao meu entender, ela pediu que refrão, por favor, sabe? No meu entendimento, refrão era faça alguma coisa, sabe? Por favor, faça alguma coisa. É. Mas... Aí fez assim, ela tá pedindo, na verdade, ajudando o som, né? Não sei, gente. Essa frase atitude pra mim me pega, sabe? E é uma skill. E nessa skill, a orca fica grande e o pássaro também. E ela tá lá flutuando. Basicamente, é só uma fala relacionada à música. Já que ela tá com uma corneta e tudo mais. Então ela, junto com os bichinhos dela, ela... Um bichinho não, isso literalmente são armamentos divinos. Só que na forma de pássaro, porque é verão. Essa é a explicação. Verão é isso. Outro ponto também interessante sobre a orca é que... Isso é muito estranho. Ela chama a orca de tubarão Shark Saber. Ela fala Shark Saber! E ela tá surfando em cima da orca. Mas não é o tubarão. Shark é tubarão. E ela... ela é muito maluca. É muito engraçado isso. Mas é interessante ver como isso é demonstrado na fala, de certa forma. Sim. Ela confundiu uma orca com um tubarão. Nossa. Meu Deus do céu. Muita gente confunde orca com baleia. Sendo que, na verdade, a orca é o golfinho super... tamanho família. É, fica mais louco ainda quando diz a criação dela. Sobre a segunda ascensão, tem um ponto interessante. Vocês vão ver durante a dublagem, mas só deixando aqui claro, a Alice no País da Maravilha, ela é baseado nessa segunda ascensão, e eu criei 3 novas falas de extra-ataque pra ela. Amanda sabe porque ela dublou, obviamente, e ela viu as 3 falas que não tinha voz. Obviamente, são falas originais que eu peguei do filme da Alice, né? E coloquei. Vocês vão ver durante o vídeo, não quero spoiler aqui, mas quem é fã da Alice talvez pegue, ou não, vai saber. Então fica aí a curiosidade. E também na segunda ascensão, ela não tem fala de dano. Por algum motivo, eles só deram Ctrl-C, Ctrl-V na primeira ascensão pra segunda. Por quê? Não sei. Pergunta a Lasanha. Eu peguei e criei novas falas também. Vocês vão ver durante o vídeo que vai sair logo após esse broadcasting. Enfim, acabou as notícias sobre a nossa queridinha Arturia Caster, que muita gente vai rodar no que vem por ela. Eu quero muito pegar a MP2. E vamos pra... Só MP2? Só MP2. Vai ficar MP2 ela. Precisa de mais não. Tá ótimo. Ah, ela é Berserker, Rafa. Para com isso. Eu ainda tenho uma Balbanshee pra rodar. Esse verão vai ser pesado. Tenha piedade. Um verdadeiro adorador de fadas trata todas as fadas do paraíso de forma igualitária. Tanto mas em poder quanto em tratamento. Eu não sou igual a você. Eu só adoro uma fada. E essa fada se chama Morgana ou vulgo Ashe. A Arturia tá lá como respeito, eu respeito. Mas pra adorar tem que ser, né, a grande wife suprema, Morgana. Claro, né? Não quer levar a ronda na cabeça. Exatamente. Também tem esse ponto. Mas enfim, sobre o verão 2024, eu tenho uma notícia triste pra dar pra vocês. Tá aqui na tela. Infelizmente, a Da Vinci teve que ser cancelada. O vídeo de dublagem dela de verão. Então, com isso em mente, vamos ter basicamente só a Arturia Caster Summer nesse verão de 2024. Assim, é complicado. É complicado, mas fica em mente que teve que ser cancelado por motivos óbvios de tempo, questão de muitos projetos também. E vai ficar pra depois, tá? Talvez no futuro, não sei. Esse ano eu tô querendo também cancelar os projetos de verão, porque temos o Avalon Lefay pra fazer. Mas enfim. Próxima etapa. Information Corner! Yeah! Pet. Vamos aí partir para as informações diretaço. Já estamos aí a 20 minutos de conversation. E temos aí notícias interessantes vindo para o canal. A primeira notícia
informação porno, vindo, pra quem não tá entendendo, é porque o japonês fala information porno, né? Parece que é porno, é de corno, mas não, é em japonês mesmo. Temos aqui a leitura de Tsukihime 2000, a rota das empregadas, falta só essa rota, a rota delas pra terminar, Tsukihime. Eu vou começar a ler dia 2 de junho, tá? Então fiquem atentos quem tá curioso pra saber também. Eu também tô curioso. Dizem que as rotas delas são mais pesadas até que a rota da Arcoide. Então, e a rota da irmã? É pesado, Tom? É pesado assim, não? O nosso querido Chique não tem escrúpulos. Eu posso dizer só isso. Meu Deus. Ele já não tem, né? Mas digamos que essa rota deixa ainda mais claro que ele não tem escrúpulos por ninguém. É sério, quando eu li as primeiras rotas, eu achava que as rotas delas ia ser tipo um feederzinho, sabe? Um negócio mais, legal, romancezinho pequeno, acabou. Mas não, aparentemente, segundo o Capitão Rafa, tem peso lore da família do Chique. E também tem coisa bem pesada que é meio desagradável. Mas vamos lá, né? Vida que segue. Fazer o quê? Obviamente, após Tsukihime 2000, vou dar continuidade ao Fate Stay Night, que tá parado, meu Deus do céu, há mais de não sei quantos anos. A Rota Heaven's Fields vai ser a próxima, logo após a Rota das Empregadas, e não me culpem. Eu abri uma enquete no YouTube, e como vocês podem ver, foram mais de 521 votos, e a margem não foi pequena. As empregadas venceram numa margem acima de 10%. Se tivesse ficado ou 10% ou abaixo, eu ia escolher. Eu ia escolher, e é isso aí, mas foi acima de 10%. Então, com isso, né? Galera, não gosta de saber. Olha, entre nós, eu votei na de baixo. A Rafa voltou na Sakura e a Amanda falou que a galera não gosta da Sakura. Assim, eu não tenho nada contra a Sakura. Eu prefiro a rota da Arthur, obviamente, mas nada contra a Sakura. Você vai mudar de ideia disso tão muito rápido. O poder da democracia tá aí. O pessoal escolheu Tsukihime, vamos de Tsukihime 2000. E é pequeno, né? Segundo várias pessoas, é pequeno a rota delas. Então, é até melhor ir delas primeiro antes da Sakura, que a Sakura é gigante. Certeza que a Heaven's Fields é enorme. A próxima informação é o que tá escrito na thumb. Vamos ter uma colaboração especial que vai acontecer com o Fate Grand Order, com alguma coisa cujo eu meio que não posso falar ainda. Uma coisa que eu posso anunciar agora é que temos esse collab que tá em produção. É uma coisa interessante e grande, só que eu não posso revelar agora, por motivos óbvios de ter... Ainda falta material, e eu prefiro anunciar quando tiver mais avançado, mais pra frente, com mais massa, mais coisa, pra não ter que anunciar um bagulho com pouco material, né? Com pouco peso. Então fiquem sabendo que vai ter um collab de Fritz Grand Order com outra coisa, que eu não posso falar o que é, tem que ser coisa mesmo, que vai vir pro canal. Então, aguardem ansiosamente por mais futuras atualizações sobre essa colaboração. E é isso que eu posso falar. Você muito dar um palpite do que pode ser? Melhor não. Sei lá, os seus palpites às vezes são muito certeiros. Mas... Eu só ia dizer que talvez fosse o nosso querido e grande senhor KBR em fazendo um collab com a Bibi. Eu pensei que seria isso. Não! Falando em Sakura, né? Todo mundo aqui gosta da Bibi. Você é o nosso querido... grande parceiro dela. Não, a única Sakura face que eu gosto é a Kama, só ela. E é só a Kama Assassin, porque eu não gosto da versão Summer. Ainda tem isso ainda, eu sou bem restrito com Sakura face. A única que eu realmente gosto, tem algum tipo de interesse por, é a Kama. Não sei. Então, sei Bibi. Enfim. Ah, que pena. Você só deu um par tão bom juntos. Sei Bibi, sai pra lá. Assim, eu posso estar negando, mas vai que é, né? Não vou falar nada, vou ficar quieto na minha. Leitura de Visual Novel e o collab já foi anunciado. Porém, temos mais um anúncio pra fazer. Por favor, olhem na tela. É a volta de um quadro, então... vocês vão gostar. Olhem na tela.
e nem da caldeia. Tema: sexo. Não no sentido literal, tá, pessoas? Mas o tema dessa Irina Caldeia vai ser sobre coisas R18 da franquia Defense Grand Order e também Fate Stay Night. São os dois temas. Nossa. É um tema que vai abranjar muita coisa e vai valer 1.500 quartos pagos para o aniversário. Resumindo, um gacha pago. Obviamente, NA e JP. Quem ganhar receberá o gift card da Play Store brasileira no NA e JP será por Pix. Se vire para comprar esse aqui no JP porque tá impossível, nem eu sei. 29 de junho, 8 horas, sabadão, tá? Será feito através do Kahoot, um site, e as vagas são limitadas, se não me engano são... Ou é 70 ou 100, não lembro. 70 ou 100 pessoas que podem participar, porque eu vou usar o plano gratuito. E no plano gratuito tem limite de pessoas participando. Mas de qualquer maneira... Aí, Rafa, tá um jeito aí de você ganhar um 15 SQ pagos aí, hein? Vai que você ganha. Você pergunta... Você fala isso justo pra mim? Justo pra mim? Poxa, obrigado. É que o Rafa, ele tá com não sei quantos SQs pagos no jogo. Prefiro não dar número. Mas enfim, ó, isso é um quadro que muita gente pediu de volta. 2021 foi em meta. 2022, que foi derrubado, porque obviamente trilha sonora. Mas foi divertido pra caramba isso aqui. Quem ganhou foi a Morgana, não lembro. E ela ganhou os 15 SQs pagos. O de lore, não lembro quem ganhou. Não lembro, realmente não lembro. Eu só lembro do Lost porque o nome é Morgana. Mas de qualquer maneira, 15 SQ pagos valendo aí, pessoas. Então vai ser bem interessante. Eu formulei 27 perguntas, acho que foi 27, não lembro agora o número. É, sobre coisas que não literalmente tem só a ver com sexo, tá? É sexo só porque é uma forma mais fácil de expressar. Mas tem vários meios de você fazer perguntas relacionadas a atos mais libidinosos, né? E, enfim, estudem Fate Stay Night e Fate Grand Order. E rezem, porque tem pergunta cabulosa também. Que vale o dobro do ponto. Vai ser louco, vai ser louco. Tá bom? Depois dessa bomba, que o Rafa... O Rafa, se você quiser participar comigo, né, conversando... Eu prefiro participar contigo, porque eu sinto que eu não mereço participar disso. Minha posição... Concordo. Concordo. Mas enfim, Rafinha já confirmou aqui que vai participar comigo, então é uma pessoa para conversar sobre coisas indecentes, não é mesmo? Próximo, temos mais informações, sim. Information sobre o Lost Belt 6 dublado, sim, temos informações sobre o Lost Belt 6 dublado que eu venho trazer para vocês aqui. Esse elenco tá difícil, não vou mentir, tá difícil. Tá fácil não, esse elenco. Mas temos aqui novidades. Temos duas vozes confirmadas e, quer dizer, duas confirmações aqui para anunciar pra vocês, tá? Primeira confirmação é alguém que vocês já sabem. Nosso querido Percival de Gales já tem a voz confirmada e o Akei já tá dublando, tá? Eu já terminei a localização, já terminei a gravação, já terminei a edição. A edição tá quase, tá falando. Metade. Falta só ele me entregar as vozes e o Percival já vai receber a sua dublagem em, mano, menos de 2 meses. O Cipá, mês que vem, já tá no ar a dublagem do Percival. Por isso que eu não botei data aqui, porque basicamente é só pegar a voz, meter, tá, e lançar. Então mês que vem, lá pra final de junho, já deve estar a dublagem dele no máximo final de junho, pronto. Só confirmado, basicamente confirmado. Tá, O Akei é um garoto muito bom. Ele já tá mandando brasa já. A Mandinha conhece o Akei, não conhece, Amanda? Sim, conheço ele, conheço. Fizemos muitos fandubis juntos. Ele te elogia muito, cara. Eu falei pra ele, ó. Pô, desculpa o atraso, a gente ficou preso numa fada safada de verão. Por meses, né, Amanda? É ele. Não, eu te entendo, pô. A Mandinha manda bem, não sei o quê. Mas enfim. O Percival finalmente tá em andamento, tá? Pra quem tá ansioso pelo menino Percival. Temos mais uma voz confirmada. E então olhem na tela, dessa vez um vídeo, por favor. Prestem atenção. Redima-se na morte. Traga o fim através do abate. O pecado e o preço da arrogância serão pagos aqui.
fail not! E senhor Tristan, voz confirmada, teste aprovado, e o processo está, o objeto está em processo de dublagem, tá bem no começo ainda. Eu já, a única coisa que eu fiz foi gravar as falas dele originais e eu estou localizando. Isso vai demorar mais um pouco para sair, mas temos aí o Tristan, que é um personagem importantíssimo da temporada 1, da parte 1 do LB6. Quem jogou sabe o quão importante ele é como personagem. E eu tô priorizando, obviamente, os bonecos que aparecem na parte 1. Eu preciso começar por algum lugar. O nome dele ele não queria mostrar, então fica só o Nick. Dubla sozinho, é o Nick que ele usa. Porém, a voz dele, cara, é incrível, o Tristan. Realmente, eu gostei muito. Ele fez o... Ele fez muito, muita dublagem do Bad Spritz, é o nome dele, Bad Spritz, né? Esse nome. Eu acho que é esse. É um ator famoso. E quando eu vi aquela voz, eu falei, cara, essa voz combina com o Tristan. Eu pedi pra ele fazer um teste, ele topou participar. Está aí, o Ruivinho. Ruivinho da Tafla Redonda. Cadê? Ah, sim, temos updates de... Que isso? Peraí, pessoas, tem uma voz aqui, né, que eu tava pedindo pra colocar no... No... Na... Como é que fala? No Viva Voz. Alô, quem é? Senhor Kay! Ah, meu pai. Que foi dessa vez? Coloque o meu vídeo. Como assim? Não, eu não posso fazer isso, tá? Ó, eu já anunciei tudo. Isso vai me causar problema, vai me dar dor de cabeça. Senhor Kay, coloque o vídeo ou a sua Arcade virá menos NPC1, ou você duvida do poder de um deus. Pessoas, temos um vídeo especial, né, seu Rafael? Você quer muito ver o vídeo, né, Rafael? Bom, se for o que eu estou pensando... Menos 5 é pouco, viu? Eu diria menos 10. quer ver o vídeo, né, Amandinha? Você quer ver o vídeo, né? Vamos ver, gente. Então, pessoal, você não tem escolha. Não, sim. A Quaid vai vir NP10, tá? por favor, pessoas, prestem atenção no vídeo. Olhem na tela. Hi, how's everyone doing? I'm Kanon Yoshiki, the second section director of FGO. As always, I'm grateful for your support. Today, I'll introduce the new content about the next update. We are going to release the major update on the 23rd of May. First of all, please take a look at the next slide. 新たなサーバントの成長要素として、サーバントコインを追加いたします。サーバントコインは召喚によってサーバントを入手した時や絆レベルアップ時に獲得できるようになります。このサーバントコインを使用するとサーバントのレベル上限を最大120まで解放したりアペンドスキルの解放ができます。サーバントのレベル上限解放は評価画面の聖杯天秤で行います。サーバントコイン聖杯 QP を使用することでレベル100を超えた聖杯天秤ができるようになります。全てのマスターを対象に QP の所持上限を約2倍の20億 QP まで拡大いたします。 QP をより多く所持できるようになることでサーバント育成に必要な QP の確保がしやすくなります。 Finally, please take a look at the next video.
that concludes today's announcement. Thank you for watching this video. Rest assured, we are preparing for more exciting content. Be sure to stay tuned. Thank you. Eu sabia que ele ia me dar dor de cabeça. Mas enfim, Rafa e Amanda, é exatamente isso que estão pensando. Esse é o Collab, The Fatal Grand Order, com Pokémon this. E vai ser um filme, basicamente. E isso é o motivo do cancelamento da dublagem da DaVinci, porque a dublagem dela não vai ser apenas uma mera dublagem do personagem, mas saiu disso para um filme. Essa é a questão. E depois dizem que ele não é e depois você se autodenomina e eu não sou um pretender. Ah, só quando é, continue, né? Continue mentindo pra gente. A gente precisa entreter o público. Eu sei que precisa, mas não deixa de ser um ato que um pretender faria. É, apresentador precisa fazer essas coisas, é inevitável. Mas enfim, o collab vai ser com Pokémon. E a Amandinha já tá até por dentro, né? Tá a par de certas coisas, porque ela fez algumas vozes, que eu não posso revelar quem é. Mas, pessoal, é isso. Aguardem por esse projeto, que não tem data, mas eu posso anunciar pra vocês aqui que vai ser algo bem fora da curva do canal. E eu acredito que pelo tempo que... Pela quantidade de página de escrita do roteiro, que é uma história original criada por mim, eu acredito que vai dar no mínimo, uma hora. Isso eu sendo otimista. Mas vai dar pau. Confia no pai. É um projeto que tá levando tempo. A Inia Souza, by the way, pessoas, ela tá trabalhando no projeto, tá a todo vapor. Eu acredito que ela fez 2/5 até o momento. Tá? Eu também tenho muita fala. E com isso em mente, a gente vai aos poucos fazendo. Tá? Bom, Rafa e Amandinha, vocês podem dar suas palavras finais, porque chegou ao fim, infelizmente chegou ao fim, não temos mais notícias, dessa vez realmente acabou, que o nome me obrigou a divulgar, mas eu acredito que foi a melhor saída, né? Eu quero minha Arcade NP5. Bom, gente, eu posso dizer que eu fiquei feliz de ter participado de novo igual ano passado, mas eu mantenho que o Ken ainda vai nos apresentar alguma coisa essa noite. Minha opinião, posso estar errado. Eu acredito que ele pode talvez nos apresentar mais alguma coisa. Ele sempre faz isso. A única coisa que tem é a própria Castoria Summer, que vai, logo após o fim aqui, vai entrar no ar pra vocês verem. Em estreia com todo mundo. Eu, infelizmente, eu não tenho. Eu queria. Ano passado. Queria, vou saber que coisa. Eu queria. Enfim, Amandinha? Ah, queria que fez mais coisas, né? Dessa vez não é aniversário. Se fosse aniversário, eu traria. Vai. É, depois da. Daquelas quase duas horas gravando da outra vez aí. Vai dar um descanso vez. Pra gente, né, o Thales? Pra minha pessoa também. Mas enfim, antes de finalizar, eu queria mostrar isso aqui pra vocês. Muito obrigado a todo mundo que tá aqui. A Alex Ribeiro, Júlio, Vinícius, Lorenzo, Daniel, Nilo, Dionata, Alves, White Wolf, Rony Gomes, Rafael Valente, Gabriel, RD Gameplay, Intini, Marcos Felipe, Rony Gomes, de novo, porque ele tá nos dois, muito obrigado, Rony, S2, pelo apoio, tanto pelo Apoia-se quanto pelo YouTube, mesmo você já tendo cancelado o seu plano no Apoia-se, seu nome tá aqui, tá? Porque, querendo ou não, já tá marcado lá no Apoia-se, então fez parte da ajuda. Muito obrigado, vários projetos acontecem graças a vocês que apoiam financeiramente. E futuramente o LBC está vindo aí a todo vapor, então eu vou precisar de mais apoio possível para financiar várias pessoas, principalmente Morgana e Baal Banshee, que é da mesma pessoa, e é da Sayuri, que vai estar cobrando, e sabe como é, as pessoas precisam sobreviver enquanto trabalham, então seu financiamento sempre bem-vindo. Para finalizar de vez, temos aqui uma arte especial em comemoração ao volume 9, tcharam! Vou disponibilizar essa arte aqui que eu encontrei na internet, que é linda, maravilhosa, fofa demais, e tá lá no servidor. Vou disponibilizar no servidor do canal, tá aí na descrição, quem quiser, tá aí a foto. Muito, muito, muito fofo. Kawaii desu. Kawaii. O constrangimento no rosto da Arthur e a Cast é muito bom, não tá?
Enfim, aqui eu fico por, e vocês vão assistir agora a dublagem da Arthuria Kester, feita com muito carinho e amor por minha pessoa junto à Amanda Zuri, tá? Foi um vídeo muito difícil, então deixem um like e comentem, ajuda muito no vídeo. Fiquem aí, vocês vão ser redirecionados. É isso aí, tchau pessoas, dá um tchau aí pessoas. Falou gente, tchau tchau. Tchau gente, até a próxima. Até a próxima, não esquece de seguir a Amanda, hein? É, não esquece não. Esquece não, mano. Se vocês querem 12, é 12 ou 13, Rafa? Rongo miniados, quer dizer, Excalibur. 12. Vocês querem 12 Excalibur no... Eu não vou nem falar lá embaixo, falando no corpo inteiro, meu parceiro. É melhor você seguir.